Eu desisti. God, it's very big. It's moving. Tu desististe. Is everybody in? Get the earth now. Eles desistiram. Fly my bird. In the sky of die. Elas desistiram. Porque mundo em poesia. Nós desistimos. Do you die for me? The man is at the door. Vós desistiram. Option para tu jogares. Não tens defesas. Não tens políticos. Não tens poetas. Não tens cantores. Já não tens nenhuma música. Eles desistiram. Queres tu apontar o teu sonho? Serão recompensado. Elas desistiram para conquistar o mundo. Entra neste sonho. Escreve poesia. Escreve poemas como o mar. Serão todos recompensados. Não tens opção num político. Não tens opção num poeta. Tens a ti a apontar. Tens a ti a mover. Tens a ti a partilhar. Tens a ti em definições. Tens a ti a tua televisão. No teu timing certo, the earth will move. God, it's very big. So, let's run to the mirror and look. I love you. Eat me. This way. Did you have the good times? Instruções de um exército. Instruções de um militar. Um corte de carrinho. Apontar e mover. Para tu jogares o poema. De pé no palco do teatro. És em ti a definição. És em ti para interromper. Começa assim a tua vida. Serão todos recompensados. No timing certo. És tu, poeta. És tu o teu poema. Is very big. Are moving your souls. Começa daqui em diante. Inicia os teus poemas. No teu timing certo. Serão todos recompensados. Palavras de poeta. Entra nas instruções. Só em ti. Tens definições. No ar de sonhos. Apontar e mover. Para eu reclamar. Poesia aos teus reis.